Estamos aqui com o Ibson Carvalho, nosso poeta caxiense, e integra aqui a Secretaria de Cultura, Patrimônio Histórico, Esporte, Turismo e Juventude. Digamos assim que você está fazendo as honras da casa aqui com os profissionais da música nesse projeto importante que é o projeto Música na Fábrica. Eu queria que você falasse um pouco dessa ideia e qual a importância dela para a ratificação da música caxiense. Né? Olha, o projeto A Música na Fábrica é uma ideia do nosso atual secretário, Leonardo Barato, parabenizando a humanidade do nosso prefeito, Fábio Gentil. Todos nós sabemos que a música, dentre as linguagens artístico-culturais caxienses, ela se coloca numa exponenciabilidade. Haja vista em épocas passadas, Elpídio Brito Pereira ser o grande autor do nosso hino nacional caxiense e figurar aos sabores longínquos daqui para a França, de lá para a Alemanha, e ser um grande músico da Orquestra Sinfônica de Berlim. Mas Caxias não parou. Nós temos hoje um Salgado Maranhão, poeta, letrista, musicista radicado no Brasil, que permeia, viaja, alça voos pelo mundo falando da nossa cidade, dessas linguagens artístico-culturais, dentre as quais a poesia e a música. E o projeto A Fábrica na Música é um agradecimento ao prefeito Fábio Gentil pelo que tem feito ao povo caxiense, um resgate da nossa autoestima, um resgate da nossa capacidade e criação cultural. Okay. É só o nosso parabéns à administração que se reelegeu e, para todos nós, os nossos agradecimentos aos benefícios por ele concedidos à primeira gestão. Obrigado. Seremos a segunda da mesma forma e talvez até tenhamos uma terceira, uma quarta, longínquamente, a gestão pública voltada para o povo, dentro de um caráter humanista. Valeu, obrigado.